Bom, a gente volta aqui para o Brasil agora, destaque para uma notícia aqui do Brasil. O Ministério da Justiça brasileira informou que o Facebook foi condenado ao pagamento de uma multa de 6,6 milhões de reais devido ao vazamento de dados de usuários brasileiros. A decisão foi tomada pela Secretaria Nacional do Consumidor. Segundo a pasta, isso ocorreu especificamente, né? Isso ocorreu porque em 2018, dados de usuários da rede social, do Facebook, foram repassados à Cambridge Analytica, uma consultoria britânica de marketing que foi contratada para a campanha eleitoral do ex-presidente americano Donald Trump. O ministério estimou que, naquela época, os dados de mais de 87 milhões de pessoas no mundo, incluindo 443 mil brasileiros, tenham sido compartilhados com esta empresa para receber conteúdos relacionados a Trump. A Senacom, ela entendeu que o Facebook cometia então uma prática abusiva e falhou ao informar as configurações de privacidade e que por isso então aplicou a multa. O Facebook não quis comentar a decisão.